E aí, brothers, como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é Jefferson Salles com mais um vídeo, né? Como vocês sabem aí, ou se não sabem, teve enchente aqui em Belém de Maria, Pernambuco, né? E tô fazendo esse vídeo aqui para mostrar a estrada de Belém, como tá o acesso, né? Muita gente que não é de fora não sabe como está aqui o acesso de Belém de Maria. Tô aqui para mostrar para vocês. Como você vê aqui, ó, na nossa direita, que passa o rio aqui na nossa direita, né? Passa bem pertinho da pista. Lá na frente, você dá pra vocês verem, aí comer um pouquinho da pista. Nós vamos chegar lá, né? Tem dois vídeos que eu coloquei, fiz transmissão ao vivo aí da enchente e após a enchente, no meu canal, né? No final do vídeo tá os links dele pra vocês clicar. Olha aqui onde passa o rio, pessoal. Comeu um pedaço da pista aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, o estrago que fez. O estrago da poxa fez aqui. Muita lama. Muita lama na pista aqui, pessoal. O pessoal aqui tá fazendo o possível e impossível para deixar a estrada limpa, né? Sem perigo. A pista é muito lisa aqui. Complicado, pessoal. A porta tá aberta do carro ali, mano. O carro nem viu. O pessoal que é de fora vai conferindo aí o acesso como tá a Belém de Maria pela pista. Muito barra aqui, ó. Aqui, ó, que caiu da barreira. Nessa hora eu tava lá em casa, em cima, primeiro andar, né? Tava tendo uma enchente. Tem um vídeo aí mostrando a transmissão ao vivo durante a cheia. Olha aqui, pessoal, que comeu. Um bocado da pista, principalmente aqui que é largo, ainda comeu a pista.
Principalmente que aqui que é largo, pessoal. Olha que fez. Você vai se inscrevendo no meu canal aí, ativa o sininho, né? Quando tiver vídeo novo, você vai receber no seu celular a notificação. Aqui o pé de pau caiu e ficou preso nesse fio aqui, mas já arrumaram, a selva arrumou, né? Teve mais um deslizamento de terra. Então, é isso, né, que a estrada de Belém dá assim um acesso. Então, se inscreva aí no canal e ativa o sininho para ver mais notificação, beleza, pessoal? Então, até logo.